Estou aqui com o comunicador Luiz Carlos, diretor da Rádio Vitória FM. Lula, o que você tem a dizer sobre o J. Menezes? O J. Menezes é uma pessoa boa, gente fina, um cara legal, um grande homem. E do lado profissional, um excelente profissional, né? Principalmente programa policial, ele era um mestre, tá certo? E quanto à pessoa de J. Menezes como ser humano, também uma pessoa magnífica, pessoa decente, né? Um grande pai, como a gente conheceu, o filho dele cresceu aqui com a gente, hoje está aí, está aqui presente, um homem feito, e a gente via os cuidados dele com os filhos, com a esposa, com a família. Então, o que eu tenho para falar do Jota é isso, não é só elogios, como um grande ser humano. Beleza, valeu.